O Palácio dos Governadores da Capitania de Minas Gerais foi construído em Ouro Preto entre 1735 e 1740. Houve antes um palácio, hoje chamado de Palácio Velho, um conjunto de ruínas. Esse antigo palácio foi construído em 1709, quando chegou aqui o governador da Capitania de São Paulo e Minas de Ouro, Antônio de Albuquerque. Ele tomou posse em São Paulo e veio governar o território de São Paulo e Minas a partir de Vila Rica. Ele foi o próprio criador de Vila Rica em 1711. Antes havia um conjunto de arraiais mineradores em plena beligerância. Com o crescimento de Minas Gerais, a expansão da população, a multiplicação das vilas e arraiais do ouro, decidiu-se pela construção de um novo palácio. Foi chamado então o brigadeiro José Fernandes Pinto Alpoim, um engenheiro construtor que atuou em diversas vilas do Ouro e no Rio de Janeiro. Ele foi o construtor deste Palácio dos Governadores em Vila Rica e, ao lado dele, atuou Manuel Francisco Lisboa, português, que veio para as Minas Gerais como mestre carapina, construtor, arquiteto, e foi ele que construiu. Portanto, junto com o Alpoim, o novo palácio, Manuel Francisco Lisboa, pai de Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho, que ele educou como um arquiteto, entalhador, escultor, desenhista, maior artista brasileiro, considerado hoje por lei federal o patrono da arte no Brasil, o Aleijadinho. O Palácio dos Governadores funcionou aqui de 1740 até 1897. Quando, no dia 12 de dezembro, a capital transferiu-se para Belo Horizonte. Com a proclamação da República e o ideal de ordem e progresso, os mineiros resolveram construir uma nova capital geométrica, bem planejada, à maneira da Paris de Haussmann e de Washington de Lanfranc, e de La Plata, que havia sido construída fazia pouco na Argentina. Assim se inaugurou Belo Horizonte e o velho Palácio dos Governadores, da capitania, da província e do Estado. Passava a ser a sede da Escola de Minas, fundada em Ouro Preto em 1876 pelo engenheiro francês Claude-Henri Gorcet, chamado por Dom Pedro II para criar a primeira escola de geologia da América Latina. Neste Palácio dos Governadores havia diversos saraus para os governantes e seus familiares. Cláudio Manuel da Costa promoveu aqui encenações, o poeta inconfidente era também dramaturgo. E Tomás Antônio Gonzaga, nas Cartas Chilenas, uma série de sátiras feitas ao governador Luiz da Cunha Menezes, fala que aqui se dançava o lundu, o quente lundu, e falava dos saraus e da música que era executada aqui no Palácio dos Governadores de Minas Gerais. Dom Pedro I e Dom Pedro II ficaram hospedados neste Palácio dos Governadores de Minas Gerais, em Ouro Preto. Dom Pedro II esteve aqui por duas vezes, em 1881 e 1889, pouco antes da queda da monarquia, quando ele veio inaugurar a linha férrea entre o Rio de Janeiro e a capital de Minas Gerais, Ouro Preto. Isso em julho de 1889. A monarquia caiu em 15 de novembro daquele ano. Hospedado aqui, Dom Pedro faz anotações no seu diário e ele fala da casa de banhos que havia no Jardim Pagão, no fundo do palácio. Esse jardim desapareceu, foi ocupado por construções da Escola de Minas, mas tinha essa casa de banhos onde Dom Pedro II ia tomar banho às 6 horas da manhã antes de partir para a missa solene na Matriz do Pilar.
Thank you.
Quando Belo Horizonte foi construída e a capital da província de Minas Gerais foi transferida para lá, Ouro Preto, então, entrou numa crise econômica e política muito grande. O Palácio dos Governadores ficou vazio. A Escola de Minas já existia desde 1876, um projeto idealizado pelo imperador Dom Pedro II e com o primeiro diretor, Claude Henri Gorsec, um famoso professor e pesquisador francês, que foi trazido ao Brasil pela Academia de Ciências da França e com o contato de Dom Pedro II. A Escola de Minas, então, que funcionava num prédio menor, uma certa distância aqui desse palácio, numa negociação muito habilidosa, a Escola de Minas foi transferida, então, para esse prédio. E desde 1897 se encontra aqui. Aqui continuam se reunindo o diretor da escola com os chefes de departamento e presidentes de colegiado nessa sala da congregação. Nós temos alguns destaques interessantes. Por exemplo, nós temos um quadro, uma pintura de Dom Pedro II, uma homenagem para o nosso idealizador. E temos também, muito interessante, uma iluminação do final do século XIX, uma iluminação criada por Thomas Alva Edison. Ele utilizou diversos materiais para geração de energia elétrica. Um desses materiais, uma dessas lâmpadas de filamento incandescente, se encontra nessa sala usando filamento de bambu e funciona, inclusive, até hoje para ocasiões especiais. Aqui nós temos também o Museu de Ciência e Técnica, com um destaque importante para a coleção de mineralogia, mais de 20 mil minerais do mundo todo. Que nessa sala que é onde nós estamos, é a maior sala que a gente tem de mineralogia. Nesse espaço a gente tem mais de 2 mil amostras expostas e no andar superior a gente tem aproximadamente 18 mil amostras expostas. Esse layout dessa sala foi um presente da Escola de Minas de Paris, quando a universidade aqui, no caso a Escola de Minas, fez 100 anos. Então nós ganhamos esse layout. E dentro aqui do espaço, duas amostras chamam bem a atenção. É o mineral, que é o ouro preto, que deu nome à cidade, e o topaz imperial. O ouro preto, na verdade, é porque tem uma película em cima, como se fosse incrustação de outros minerais que deixava uma cor escura, preta. Então, num primeiro momento, você não identificava como ouro. E aí, por isso, o nome ouro preto, uma vez que o ouro sempre é dourado, não tem outra cor dele, que é uma cor própria. E outro mineral que é raro, que ocorre em ouro preto, não é exclusividade nossa no Brasil, mas é o topázio imperial. Aqui no Brasil, a extração econômica é ouro preto. E temos também a sala, a biblioteca de obras raras, com certas coleções que só existem aqui na escola e uma outra cópia em algum outro lugar no mundo. Um outro destaque que está preservado nesse Palácio dos Governadores e agora Escola de Minas é a sala onde os governadores trabalharam desde a criação do prédio até o final do século XIX. Essa sala, ela possui um mobiliário antigo, possui também pinturas interessantes com algumas personalidades da nossa história. Por exemplo, os navegantes Colombo e Cabral, de José Bonifácio, que está aqui, inclusive, lembrando também a sua ligação com a área de mineralogia. O Palácio dos Governadores também possuía uma capela. Trata-se da capela de Nossa Senhora da Conceição. Essa capela foi construída também no século XVIII. Há registros de que terminou cerca de 1780. A imagem de Nossa Senhora da Conceição, que está ali acima do altar, foi posteriormente transferida para o distrito de Cachoeira do Campo e ficou guardada lá durante muitas décadas, retornando aqui para sua origem, agora no final do século XX.
Thank you.
Museu da Inconfidência foi criado por decreto no dia 15 de dezembro de 1938 pelo então presidente da República, Getúlio Vargas, e o ministro da Educação e Cultura, Gustavo Capanema. No decreto de criação do Museu da Inconfidência, ele determinava que o museu fosse criado justamente no antigo prédio de Câmara e Cadeia de Ouro Preto para colecionar os documentos e objetos relacionados à Inconfidência Mineira e à formação de Minas Gerais. No mesmo decreto, uma segunda disposição dizia que as reformas e a adequação do antigo edifício deveriam ser feitas pelo antigo SFAM. Então, relatam as fontes que havia na cidade de Vila Rica uma casa de Câmara e Cadeia localizada hoje no lugar onde fica a Praça Tiradentes. Naquela época, bem menor. Né? Provavelmente, o antigo edifício, feito ainda em taipa, à moda das construções da cidade, se encontrava de frente ao Palácio do Governador. É só mais tarde, por volta de 1785, portanto, um pouco anterior aos fatos que ocorreram em Vila Rica, do processo contra os conjurados mineiros, que começa a construção do que hoje o que na época se tornou a Casa de Câmara e Cadeia e hoje se tornou o Museu da Inconfidência. O desenho e a construção do novo edifício ficou a cargo do governador da província de Minas Gerais, Dom Luiz da Cunha Menezes, que desenhou e construiu. Para a construção foi criada então uma loteria para criar os fundos necessários para a construção de um edifício que agora fosse em pedra e cal, portanto, mais seguro e imponente na Praça Central, o antigo Morro de Santa Quitéria, de frente ao Palácio dos Governadores. Embora a construção tenha começado em 1785, ela sofreu uma pequena interrupção exatamente por causa de toda a movimentação em torno da prisão dos conjurados e voltou em 1805 e terminada um pouco depois. Depois disso, o edifício da antiga Câmara e Cadeia se tornou o presídio estadual de Minas Gerais, até o momento em que ele foi doado para a criação do Museu da Inconfidência. Como se pode ver, sobretudo na arquitetura externa, o prédio é um prédio eclético, neoclássico, né, com algumas citações bastante óbvias, como o Campidólio Romano e, na escadaria, o Petit Trianon de Versailles. Thank you.
Thank you.
Música